15 de abril de 2019, paciente pós-acidente, moto versus carro, com lesão do joelho esquerdo, lesão parcial, ligamento cruzado anterior, estiramento cruzado posterior, lesão parcial, colateral, lateral e medial, lesão, uma rotura do menisco medial e também lesão de canto póstero lateral do joelho esquerdo. O paciente teve uma lesão nervosa associada, uma lesão do nervo fibular e nervo tibial e evolui com uma plegia, ausência de movimento do tornozelo para dorsiflexão. Pode vir, por favor. O paciente deambulando com o uso de muletas axilares bilateral, tala de lona, e o paciente acabou fazendo uma amarrilha para manter o pé na posição neutra em 90 graus para conseguir deambular. Pode voltar, por favor? De abril de 2019, exercício wall slide, paciente, lesão do joelho esquerdo. Pode deslizar o máximo que você conseguir devagar até o seu limite. Paciente, tratamento, fisioterapia pré-operatório. Lesão extensa, complexa, do joelho esquerdo. Leva devagar, sem exceder seu limite. Sentiu que chegou no seu limite, estirou o tecido, leva novamente lá em cima, estende o joelho, muito bem. Então, se o paciente tivesse com uma meia, também facilitaria bastante o exercício. Vai levando o máximo que você conseguir. Exercício de flexo-extensão ativo assistido. Wall slide. Vai repetir o movimento por 20 vezes. E repetir de 4 a 5 vezes por dia o exercício. Levando sempre até o limite da sua amplitude. Retornando então à posição de extensão do joelho. Muito bem. De abril de 2019, exercício de automobilização para ganho de amplitude de movimento em flexão do joelho. Eu vou tirar o banquinho que sua perna está apoiada e aí você vai calçar com outro pé por baixo, tá? Pode colocar a região ali do tendão do calcâneo entre os dois dedos do seu pé. Isso. Vou tirar. E agora devagar você vai descendo, dobrando o máximo que você conseguir o seu joelho. Pode ir lá. Um exercício autopassivo, onde ele vai assistindo com o membro inferior contralateral para ganho de amplitude de movimento. Leva até o seu limite, isso já com ajuda. Sobe ele de novo.
leva até o seu limite, essa extensão completa do joelho, e vai descendo devagar, devagar, até o limite do movimento, então sentindo aquele estiramento tecidual anterior. Então o paciente pós lesão traumática do joelho, com lesão extensa, ligamento colateral, lateral, medial, LCA, LCP, canto póstero lateral. Muito bem. E a gente pode fazer o uso daquele rolinho. Então, o uso de um rolinho de toalha. Isso. Para não deixar ceder tanto na maca durante o exercício. Leva até o seu limite. Ficando fácil o exercício, você já pode calçar com a outra perna por cima, tá? Isso. Extensão completa. Leva até o seu limite. Permitindo a flexão. Então, esse exercício para casa também vai fazer umas 20 vezes. Assim como o outro da parede que eu te ensinei. Vai fazer de 4 a 5 vezes por dia, 20 movimentos. Calça com a outra perna por cima. Se for tolerável isso pra você, tá? Muito bem. De abril de 2019, primeira sessão de fisioterapia, eletroestimulação neuromuscular, quadríceps, para inibição da musculatura e músculo tibial anterior. Então o paciente evolui com uma neuropraxia no nervo fibular e nervo tibial. Eletroestimulação para extensão do joelho e estímulo da dorsiflexão do tornozelo. Isso contrai forte coxa. Puxa, puxa, puxa bem a ponta do pé. Puxa, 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 puxa. Isso. Manda o máximo de estímulo que você conseguir. E o paciente realizando o exercício de forma bilateral para melhorar o influxo de estímulo. Você pode fazer sozinho? Neuromuscular. Olá, saudações a todos. Hoje eu vou estar demonstrando para vocês um pouquinho dos exercícios que foram passados para o paciente. O paciente então ele sofreu um acidente de moto versus carro em 9 de março deste ano. Basicamente há um mês atrás, um mês e duas semanas. E nesse acidente ele teve uma lesão multiligamentar. Então só para demonstrar um pouquinho para vocês, aqui testes básicos. Pode deitar um pouquinho? Isso. Então, testes básicos de joelho, como um teste de gaveta, teste de Lachman, o jogo articular, o paciente ficou da articulação, está conseguindo pegar direito? Sim. Tá, então, um teste de Lachman, que mostra uma baita instabilidade, né, da translação anterior da tíbia em relação ao fêmur, praticamente o paciente com um jogo articular muito grande, uma lesão completa de LCA aqui. Nós temos também uma lesão aqui lateralmente, aqui para esse lado aqui. Você pega por cima, tá? O estresse envolve, ó, também e aí a gente consegue perceber até um bocejo da articulação, uma abertura da articulação fêmuro-tibial no seu aspecto lateral. Toda essa instabilidade também por uma lesão completa também no ligamento colateral lateral ou colateral fibular. O paciente também tem lesão de canto póstero lateral, enfim, uma série de lesões, e contudo ele também teve uma lesão no nervo tibial e fibular, o que fez ele evoluir com um pé equino, né? Teve uma paralisia aí no tibial anterior. Tenta puxar lá a ponta do pé. Perdeu o movimento de dorsiflexão do tornozelo. Outro teste também que a gente consegue perceber aqui, colocando aqui, com uma alavanca aqui por baixo, a gente dando um golpe sobre o fêmur. O normal seria ele acabar, quando eu pressionasse sobre o aspecto distal
anterior aqui do fêmur, ele estendesse lá o joelho, que não acontece. A gente foi fazendo esse aqui, ó. Esse seria o teste normal também. Então, mais um teste que caracteriza a lesão completa do LCA desse joelho. Eu preciso que esse paciente comece a fazer exercício já para ontem em casa. Ele ainda está com uma dor muito grande na interlinha articular medial do joelho, uma limitação de amplitude de movimento, de flexão muito grande. O paciente já vem orientado, nos vídeos anteriores está bem demonstrado parte dos exercícios para ele ir fazendo em casa. E eu vou passar agora uma sequência de exercícios para ele fazer com a própria tala. Por quê? Como ele tem essa instabilidade tão grande, isso traz uma sobrecarga articular no seu joelho. O que pode fazer com que o paciente comece a evoluir com dor se ele fizer sem a tala esses exercícios. Então a gente vai fazer o seguinte. Então a gente vai colocar a tala. Isso. Eu orientei ele a sempre passar o velcro central sobre a articulação do joelho, mas ele se sente melhor passando um pouco abaixo da articulação, pela região da tuberosidade anterior da tíbia, o que provavelmente evita essa translação anterior da tíbia em relação ao fêmur durante os exercícios, durante os movimentos, e para ele deambular. Ele pode ir lá para mim. Então a gente vai colocar a tala. E sempre as primeiras fivelas, as mais próximas à central, é essa que você vai travando, tá? Para depois ir para correr as mais distantes. Então é a primeira vez que o paciente vai fazer o exercício. E eu pedi para ele se a gente poderia gravar, exatamente para a gente registrar. E para você conseguir pegar essa sequência, para você fazer diariamente o exercício em casa, tá? Mas uma vez por dia apenas, não precisa fazer mais exercício de fortalecimento ao inferior, o que vai também ajudar na melhora do retorno venoso, porque o paciente evolui aí, é claro, com certo edema do membro inferior comparado com o outro, porque a lesão nervosa também acaba levando a uma estase sanguínea, uma diminuição do retorno venoso. Tá? Pode deitar de barriga para cima. Então esse exercício a gente vai deixar exclusivamente para essa perna, para você trabalhar com a tala. Você vai colocar a tala para travar mesmo o seu joelho, para perder esse jogo articular, tá? Para tirar esse jogo articular. Vem por esse outro lado aqui para você conseguir pegar direitinho. Então colocou a tala, vai fazer o seguinte, vai dobrar esta perna, as mãos ao lado do seu corpo. Eu quero que você pense no movimento de contrair firme a coxa e como se fosse puxar a ponta do pé para cima durante o exercício. Você vai levantar essa perna na altura do outro joelho e vai baixar. Sem deixar ele tocar aqui, vai fazer 10 vezes esse movimento. Se 10 for muito, vamos trabalhar com 6 ou 8. Você que vai definir. Tá? Mas se conseguir, a gente faz com 10. Vamos lá. Levantou e baixou. 1. 2. É doloroso? 3. 4. 5. 6. 7, 8, 9 e 10. Vai baixar e vai descansar. Aí o que você vai fazer? Você vai dar um intervalo suficiente que você se deu para descansar a musculatura da coxa, deu para sentir essa musculatura trabalhar, para você então passar para a próxima série. Então a gente vai fazer 3 séries de 10 segundos inicialmente. Tudo bem? Depois com o tempo a gente vai aumentando as repetições. Então esse vai ser seu primeiro exercício. Fez 10 vezes, nesta posição, perna contralateral dobrada, também para posicionar melhor a lombar, sempre com sobrecarga. 10 movimentos, descansa. Mais 10 movimentos, descansa, 3 séries de 10. Ótimo. Vira de lado para mim agora. Vamos para o SLR, que é a elevação da perna estendida. Então vamos passar todos os exercícios que nós chamamos de SLR, que é a abreviação em inglês, elevação da perna estendida, da perna retificada. Nessa posição, corta esse braço anteriormente. Agora você vai manter um bom alinhamento aqui da perna em relação. Não é como se a perna viesse no alinhamento do seu tronco. Você vai levantar lateralmente e vai baixar. Um, sem deixar encostar lá. Dois, não precisa levantar muito. E essa mão pode vir até aqui para estabilizar. A pelve aqui não pode mexer, é só o quadril. Três. 4,
6, 7, 8, 9, 10. Então, por que fazer com a tala? A tala vai gerar mais instabilidade para o joelho. Lembra que o paciente tem uma série de lesões ligamentares. Então, para não gerar tanta instabilidade, sobrecarga para o joelho, a gente põe a tala. Já que o exercício é com a perna estendida. A gente não vai deixar de trabalhar os músculos proximais. Até amanhã. Vai com Deus. Tchau, tchau. Ou seja, os exercícios eles vão fortalecer os músculos proximais sem sobrecarregar o joelho. É exatamente o nosso objetivo. Tudo bem? Então, esse exercício você vai fazer também. 10 vezes, descansa, mais 10, descansa, 3 séries de 10. Tudo bem? Agora você vai deitar de lado para mim. Vem para esse lado. Nessa posição que você está, você vai dobrar a perna de cima e apoiar desse jeito aqui, ó. E aí, nesta posição, você vai só desencostar ela aqui e vai baixar, sem deixar ela apoiar. 1, 2, certinho. 3, não precisa levantar muito. 4, muito bem. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dor para esse exercício? Então é exatamente isso que eu quero. A ideia da tala de lona é estabilizar o joelho, trazer menos estresse articular, menos estresse ligamentar. Lembra que a gente tem uma série de ligamentos rompidos de forma completa, o que está gerando grande instabilidade para o seu joelho nesse momento. 3 séries de 10 também. Tudo bem? Agora de barriga para baixo. Do jeito que você está, vem por esse lado agora. Você pode colocar as mãos assim, ó. Esse fica melhor. Isso. Você vai vir mais pro lado aqui, até essa perna sair da mão. Isso. Do jeito que você está, você vai deixar ela cair, descer lá e vai subir até a altura da outra mão. 1. Isso. Estabilizou aqui, ó. 2. É, não precisa, pode ser? É só não movimentar tanto. 3. Isso aí, ó. 4. 5. 6. 7, 8, 9, 10. Chegou no 10, você pode travar uma sobre a outra, assim, ó. Tudo bem? Então, vai fazer na mesma série dos demais exercícios. 10 repetições, vai descansar, mais 10 repetições e vai descansar. 3 séries de 10. Vamos virar de barriga para cima agora. Agora, deixa eu te ensinar como que você vai trabalhar com isso no seu dia a dia. Então, todos esses exercícios são novos para o paciente, ele nunca fez esses exercícios no dia a dia. Então agora, vamos dizer que a série de 10 é uma série inicialmente para a gente começar a trabalhar, a fortalecer esses músculos. Você vai sentir que está trabalhando bem a musculatura de coxa. Com a sua prática regular no dia a dia, você vai perceber que o exercício está ficando cada vez mais leve. Tá? E como eu disse, como reforço muscular, uma vez por dia é suficiente. A gente não precisa fazer mais que isso. Uma vez está ótimo. Começou a ficar leve 3 séries de 10, a gente vai passar para 3 séries de 12 ou 3 séries de 15. E aí você vai sentir. É claro que durante a prática dos exercícios vai ter exercício que você vai sentir que é mais leve que de um outro jeito. E esses você vai jogando com a carga dessa forma. Até você chegar numa série de 3 séries de 20 ou 4 de 20. Deu para entender? Então, estou fazendo 3 de 10, fico leve. Passei para 3 de 12 ou 3 de 15, vou permanecer durante um período. Você tem que sentir que o exercício trabalha a musculatura. Com o passar do tempo, ficou leve. De 3 de 15 eu posso passar para 3 de 20 e manter por um período. Ficou leve 3 de 20, aí eu posso entrar com 4 de 20. Aí tá bom. Mais que isso, depois a gente pode entrar com carga, mas a gente vai pensar direitinho como é que a gente vai fazer isso. Tudo bem? Então, exercícios de elevação da perna estendida com um paciente com uma lesão aqui é multiligamentar, tá? Destabilizadores estáticos do joelho. Então, aqui a gente tem lesão completa cruzada anterior, colateral lateral, tem lesão de menisco, lesão de canto, parcial de cruzado posterior. Então, foi um acidente grave que o paciente apresentou e junto com isso, uma lesão nervosa no nervo fibular e tibial, certo? Então fica aqui registrado os seus exercícios para casa com o uso da tala, porque aqui a gente não vai ficar perdendo tempo com esse tipo de exercício. É simples, isso é para você trabalhar em casa. Aqui a gente vai trabalhar com técnicas mais manuais para a gente ganhar amplitude desse joelho, melhorar a função desse quadríceps com eletroestimulação, enfim,
É isso que a gente vai fazer com você. Tá? Deixo aqui um grande abraço a todos. Quem não é inscrito, inscreva-se no nosso canal. Deixe seus comentários e até a próxima. Olá, saudações a todos. Hoje eu vou demonstrar para vocês uma técnica de facilitação neuromuscular proprioceptiva para ganho de amplitude de movimento com o paciente que teve uma luxação traumática do joelho e evolui com uma grande limitação da amplitude de movimento. Então, nós criamos algumas estratégias para trabalhar com ele. Quando o paciente deu entrada conosco, ele tinha aproximadamente 40 graus somente de flexão de joelho. Hoje nós estamos por volta dos 70 graus. Então, aos pouquinhos, a gente vem trabalhando com ele técnicas analgésicas e anti-inflamatórias, que ele tinha uma sensibilidade muito grande na interlinha articular, principalmente na medial. Essa sensibilidade já diminuiu, praticamente sumiu na sessão de hoje. E durante a grande amplitude ele ainda sente um pouquinho na região anterior aqui da infrapatelar. Então, vou mostrar para vocês um pouquinho como que nós trabalhamos com os pacientes o ganho de ADM, utilizando uma estratégia de facilitação neuromuscular e uma mobilização sustentada, os que a gente chama, seriam os NECs, que a gente usa para coluna vertebral, que seriam os deslizamentos sustentados, só que não para coluna, mais sustentados que joelho, ok? Então, inicialmente, estabilizei o membro inferior do paciente entre dois joelhos, tá? Vou usar um cinto, então o cinto, eu vou posicionar ele no aspecto proximal e posterior da tíbia, então fossa poplitea, trago ele um pouquinho, deixar próximo aqui da minha axila, tá? E já vou aplicar um leve glide, que é o deslizamento anterior, e vou sustentar, firme, seguro. Agora sim, com as minhas duas mãos eu vou dar suporte na região do tornozelo do meu paciente, aqui em bracelete, e levemente eu vou conduzindo a flexão do joelho. Qualquer incômodo você me avisa. Repara que no aspecto posterior e distal da coxa, eu coloquei um coxinho, fiz um rolinho de toalha, para quê? Para não falsear a coxa dele aqui na cama, para ter uma real ideia do que a gente está ganhando de flexão de joelho. A todo tempo, sempre reparar na pelve do paciente, se ele começa, a tendência dele é começar a fazer uma báscula na pélvica. Então, do lado do joelho que a gente vai fletir, ele vai tender a elevar um pouco mais. A gente vai tentar, enfim, identificar se ele começar com esse tipo de compensação, corrigir e ganhar exatamente a amplitude de joelho, ok? Então, agora, suavemente, eu vou conduzindo o joelho dele em flexão até o limite da articulação do paciente. Minha vida vai precisar continuar no seu limite, tá? Eu vou soltando levemente e vou trazendo em flexão. O cinto está aplicando um leve glide póstero anterior, tíbio femoral. Me avisa quando começar um leve incômodo. Começou um leve incômodo. Aonde? Mostra pra mim com a sua mão. Região infrapatelar. Qualquer coisa você pode mudar de ângulo também, fica melhor, tá? Mesmo que você pegue somente o... Muito bem, agora eu quero que você faça uma leve força para estender o seu joelho, ou seja, para empurrar minha mão aqui embaixo. Isso. Repara que aqui teve uma contração de quadríceps. Relaxa. Vai lá. O paciente chegou pra gente, pode manter essa contração. O paciente chegou pra gente com uma grande inibição de quadríceps. Mal ele conseguia, lembra? Contrair o quadríceps. Então nós tivemos todo um trabalho inicial de desinibição desse quadríceps, uma reativação da contração muscular de forma mais efetiva, pode relaxar. E agora eu vou ganhar o máximo de amplitude tolerável e confortável para ele. Me avisa quando eu paro. Sem lixo, tá? Não estou conseguindo ganhar, lembra, eu não preciso ter pressa. Aqui é jeito. Começou um leve incômodo para ele. Agora eu vou sustentar essa posição. Por quê? Eu quero remodelar esse tecido. Tá? Lembra que o paciente ele sofreu
uma luxação traumática do joelho. Ele tem uma lesão multiligamentar desse joelho. Então ali a gente deve ter fibrose já para tudo quanto é lado. Enfim, isso tem um mês e duas semanas. Está acontecendo um processo de cicatrização. Lembrando, tá? O depósito de tecido cicatricial, geralmente ele se dá de 4 a 8 semanas. Tá? Ou principalmente ali na fase de 8 a 12 semanas. Essa é a fase crítica se a gente pega o paciente. Ele ainda está numa fase boa para a gente conseguir remodelar esse tecido, para não deixar instalar uma fibrose nessa articulação, tá? Para ele evoluir com uma artrofibrose. Força para esticar. E todo esse tratamento que nós estamos fazendo para ele é um tratamento pré-operatório. A gente não vai conseguir tirar ele da cirurgia. Por quê? Porque ele tem lesões completas ligamentárias, de LCA, ligamento colateral lateral, tem menisco aí associado, lesão parcial de colateral posterior, canto póstero lateral, ou seja, essas lesões têm que ser reparadas. Relaxou. Seu limite. Ok, vou só manter. Então agora, o paciente é novo, é bem orientado, então é mais fácil para a gente conseguir trabalhar. Eu passei uma vez hoje para ele orientação para ele não compensar a capioca, ele não compensou nenhuma vez até agora. Aí você consegue. Então a gente vai criando durante o tratamento uma certa consciência corporal também para o paciente, porque ele não percebe que ele está compensando. Ele compensa para não sentir a dor, ou para tentar sentir menos dor. Então lembra, eu sempre sustento a medida que eu ganho, exatamente para tentar remodelar esse tecido que está nessa fase. Cicatricial. Força leve na direção da minha mão. Repara a contração leve do quadríceps. Essa tem uma certa fasciculação, não precisa fazer muito forte, tá? Leve na direção da minha mão. Relaxou. Durante todo o tempo eu mantenho o glide, eu não aliviei o glide, tá? Eu não posso deixar essa faixa mais frouxa, o cinto. Eu mantenho sempre a tensão sobre ele. Eu vou ganhar novamente até o seu limite para a gente fechar aqui, ó. Sempre de forma leve. Ok, vou só manter. Então a gente vai sempre de forma leve para a gente exatamente não ter uma resposta reflexa dos próprios receptores aí articulares, tendíneos, musculares, ligamentares, tá? O que vão trazer uma resposta para o paciente de guarda muscular, de proteção. Eu vou dar sequência aqui com ele agora, mas então fica o registro do nosso trabalho de ganho de amplitude de movimento nessa fase inicial do tratamento, onde hoje é a nossa quarta sessão, é isso? Quarta sessão de fisioterapia, então a gente já vem apresentando um resultado bem satisfatório, força aqui devagar, já conseguimos desinibir bastante o quadríceps, estamos começando com um trabalho de força bacana, porém o paciente também tem uma lesão nervosa, né? Uma lesão nervosa do nervo fibular, que está comprometendo a dorsiflexão dele. São um capítulo à parte que vai ser um pouco mais complexo para a gente, mas a gente já está bem trabalhando e tentando a estimulação. Relaxou? Então deixamos aqui, agradeço o Iago por permitir o registro de todo o tratamento dele. Seu limite, tá, Iago? Seu limite. Ótimo, já beirando já os 90 graus. E para quem não é inscrito, inscreva-se no nosso canal, deixe seus comentários, compartilhe com seus amigos e a gente se vê em breve. Até mais. De maio de 2019, oitava sessão de fisioterapia, marcha. Pode vir, por favor. Paciente deambulando já sem o uso
os dispositivos auxiliares para marcha, somente o uso da tala para estabilização do joelho devido à lesão completa dos ligamentos, e o paciente também com um enfaixamento devido à lesão do nervo fibular, o qual o paciente apresenta uma lesão nervosa, tendo uma sequela de pé caído até o momento, que vem sendo trabalhado também com o paciente. Então, dentro das expectativas, o joelho do paciente já apresenta uma boa resposta sintomática, com melhora do processo inflamatório, o qual permite uma descarga de peso total no joelho. Claro que o paciente está orientado no dia a dia para permanecer com o uso das muletas axilares, unilateral ou bilateral, conforme a atividade praticada no dia, no caso, se ele for caminhar muito ou não.